E aí eu finalmente vou organizar as coisas e vou ficar muito feliz em nome de Jesus. Então, até o dia da mudança. É hoje, meus amores, é hoje que eu finalmente vou parar de dormir em colchão inflável, porque eu mereço, né? Nossa, o estado desse quarto tá caótico, tá caótico. Tá uma bagunça generalizada, entendeu? Vou ter que dar uma arrumada, meu Deus do céu. Antes do moço chegar, ele vai chegar entre 9 e meio-dia. E já são 9h10, eu ainda tô assim. Deve chegar por aí mais 10 horas, eu acho. Ah, o carinha, no caso, gente, é o homem do delivery, tá? Que vai trazer os móveis todos. Isso é o que temos até o momento. O homem já chegou, tá uma bagunça do cacete, gente. Meu Deus do céu, ele chegou mais cedo do que ele falou que ia chegar. Eu nem lembrava que eu tinha comprado isso. E a cama veio desmontada e eu jurei, jurei que ela viria inteira. Mas óbvio que não, olha o tamanho disso. Surpresinha, olha só. Pra quem viu o outro vídeo, não, gente, o problema não era no chão do brechó, o armário que é assim mesmo. Tô com um pouco de cagaço, gente. Imagina se eu compro e descubro que o problema é no armário. Vamos ver qual vai ser a solução, né? E esse é o panorama geral do quarto no momento, gente. Contratei esse moço aqui para ajudar. Ai, meu Deus, tô cansada. Enfim, vamos continuar de onde a gente parou. Um é alto, o outro é baixo, entendeu? Tá bom, assim fica Sim, bonito. tá. Tem que botar a língua pra fora quando tá fazendo as coisas. Olha que gracinha, já tá pronto. Lindo, perfeito. Agora vamos pra cama. Essa cama é muito grande, ela é imensa. Tem que ser junto, tá? Ah, não. Peraí, peraí, Só, só, só. pera, acho que uma farpa aqui. Que emoção. Bom, eu tô achando que essa cama não vai dar pra ficar aqui, porque ela tá ocupando um espaço absurdo. Vamos tentar organizar as coisas aqui e ver se é possível, sim, deixar ela aqui. E vambora, muita coisa pra jogar no lixo. Gente, eu tenho uma cama, não supero isso, meu Deus. É impressionante como a gente consegue ficar feliz com coisas básicas depois que a gente vira intercambista, sabe? Enfim, tô muito feliz, muito feliz. Meu Deus, essas malas, ainda tem as malas. Então, supostamente eu deveria agora limpar os móveis, arrumar as coisas, né? Tirar a roupa da mala e tal. Mas não vou fazer isso agora porque fiquei cansada. Não vou fazer, mas depois eu faço. Mudei de ideia, vou arrumar sim. Mano do céu, eu ia arrumar naquela hora, né? Acabei desistindo e agora são 5h20 e eu tô olhando pra esse quarto e tô assim, gente, não tem condição de eu não arrumar, entendeu? Não tem condição. Mas também não tem condição de eu arrumar. Então. Bom, decidi aqui que eu vou começar realmente limpando os móveis. Já falei isso, vou falar de novo, sim, porque agora vai, agora vai. E eu me arrependi amargamente de ter comprado essa montanha, gente, sério. Cara, é muito grande essa caixa. Eu não sei o que eu vou fazer com isso. Não tem lugar para isso. Fiz até um cafezinho, ó, para me dar forças. Eu vou reorganizar isso aqui, gente. Eu não tô gostando da arrumação aqui desse móvel aqui, essas coisas da cama. Vou ter que reorganizar, mas para isso eu preciso arrumar.
E vamos começar por quem? Por ela, ela mesma, a mesa, a primeira a chegar, minha grande companheira. E é isso, gente. Começar tirando tudo, entendeu? Prontinho, tirei tudo e esse foi o resultado. Agora eu vou passar um paninho, como boa cleaner que sou, já tenho o paninho, o produto. Passo e aí coloco tudo de volta, arrumo bonitinho. Bom, até esse momento temos isso aqui. Botei uns livros, aqui tem coisa de maquiagem e bijuteria, joia. O ferro vai ficar aqui. Meu microfone, meu fone, vou botar o tripé aqui também. Isso aqui eu acho que eu vou usar isso daqui pra outra coisa, vou ver ainda. Isso aqui eu quero botar naquela mesinha de cabeceira, que é a próxima, gente. Essa é a próxima querida a ser revitalizada. Então, ela tava com uns negócios... Tá, né? Com uns negocinhos aqui, sabe? Saindo da tinta, eu pensei em pintar. Só pensei, quando eu tiver saco eu faço isso. Tá ótima, viu? Tá ótima, linda. Vamos limpar. Vou botar o aquecedor aqui, primeira coisa. Vou usar a segunda gaveta aqui para as coisas de cabelo. E essa primeira vai ser para coisas mais importantes, que eu ainda não sei quais. E essa aqui é a mesinha, gente. Coloquei aqui meu remedinho. Aqui tem as coisas de hidratação. E, gente, cadê a hidratação de rosto? Aê, tá aqui. Eu tinha esquecido disso, gente, dessa bolsinha aqui. Daqui é hidratação de mão. Isso daqui é de rosto. Nossa, esse ângulo aqui é o pior de todos, né? Protetor solar, que inclusive está acabando. Preciso comprar outro. E... qual o nome disso? Tipo manteiga de cacau. Como é que é o nome disso, gente? Esqueci. Meu coletor. Aí aqui tem as coisas de cabelo. E por último, tem umas coisas aqui que vocês não podem ver. Eu vou colocar o coletor lá. Gente, sério, eu tô um pouco angustiada com a questão do espaço. Quero otimizar espaço. E eu não tenho ideia de como eu vou fazer isso. Adivinha quem fica aqui existindo por meia hora, porque não tá com coragem de chegar nessa parte aqui, gente. Não tô com coragem. Vambora, resolve, mulher. Porque aquela coisa, né, do espaço tá me angustiando. Aí eu fico assim, gente. Tô assim. Então, galera, limpei, ele tá lindinho, bonitinho, com aquele cheirinho de desinfetante. Fazendo drama, mas na verdade eu adoro arrumar armário. Dá uma sensação de organização, entendeu? E aí eu vou mostrar minha técnica, entendeu? De arrumação pra vocês. Então, gente, na verdade não é assim, nossa, uma baita técnica. É que ao invés de arrumar, tipo, assim, botar... sei lá, assim ou assim, bota aquele rolinho que aí cabe mais coisa na gaveta. E outra coisa é que, na verdade, eu não curto muito isso aqui, gente, cabide. Não curto muito, prefiro gaveta, porque gaveta dá mais espaço pra botar as roupas. E você vê, né, eu amo gaveta por causa disso, porque você consegue ver cada roupa que você tem. Cabide não é bem assim que funciona, mas eu precisei do cabide porque eu pensei nessa questão do casaco. Uma coisa que eu gosto de fazer, gente, é separar ali no armário mesmo, roupa assim, que eu uso pra trabalhar, roupa que eu uso pra ficar em casa barra sair, porque hoje em dia eu já nem diferencio mais ficar em casa e sair. Antigamente eu tinha muito essa coisa, né? Nossa, não posso usar essa roupa aqui em casa de jeito nenhum, só pra sair. Hoje em dia eu já não sou mais tão assim. Claro que tem roupa que eu não uso em casa. Enfim, boto tudo junto, é só diferenciar mesmo roupa de trabalhar, porque aí não dá pra ficar usando roupa de trabalhar e sair, entendeu? E esse é o nível da zona atual. Eu vou confessar que eu tô um pouco assustada fazendo isso aqui, porque eu tô vendo, gente, roupa que eu falei pra mim mesma. Ai, vou comprar pra trabalhar, vou comprar não sei o que. Tem uma blusa ali que eu comprei pra trabalhar, eu usei uma vez. É estranho, porque quando você trabalha, você fica achando que você não tem roupa. Mas aí você vai ver se tem roupa. Você tem roupa. Por enquanto, temos isso aqui, ó. Já botei os sapatos. Botei os casacos aqui. Tô arrumando. Eu acabei de achar uma blusa, como vocês podem ver. Nunca usei, eu nunca usei, mas eu falei, ah, tô precisando comprar roupa pra trabalhar. Mais de um mês que eu comprei isso, gente, eu nem lembrava dessa, olha. Engraçado que assim, eu fiquei tanto na correria de fazer a mudança que eu nem reparei nas coisas que eu tava trazendo, sabe? Se eu parasse pra pensar, eu faria uma limpa, entendeu? Por que que eu não faço isso? Tu tá vendo essa calça aqui, que eu trouxe do Brasil? Tu tá vendo? Eu usei ela, sei lá, por um mês, talvez 2 meses e acabou. Que ela não cabe mais em mim.
Entendeu? Que acontece uma coisa quando você faz intercâmbio, você engorda. Eu simplesmente não jogo lá fora porque eu falo, ah, eu vou voltar o meu peso, vou voltar sim. Ou não, né? Tá, mas caso eu volte, quando? Aí eu vou ficar deixando? Ó, vou até vestir pra ver se ainda dá em mim. Vai que alguma coisa mudou, né? Não sabemos. Gente, nem entra na minha bunda. Entrou. Vamos ver agora, vai fechar. Assim, se eu não respirar, eu consigo usar. Mas, tipo, sentei e morri. Sentei e morri, gente. Morri. Sem condição, gente, sem condição. Só que é um apego emocional, entendeu? No sentido de, pô, vou voltar pro peso de antes. E também, pô, era uma calça do Brasil, uma calça que eu adorava essa calça. Tá ridículo, vocês não tem... É porque acho que no vídeo não vai dar pra ver, mas tá ridículo. Vou doar um monte de roupinha de verão. Pergunta quantas vezes eu usei, gente. Pergunta. Eu devo ter usado assim na primeira semana que tava calor. Depois disso, olha só, cada coisa... Ai, linda, tudo era pra usar. Não vejo a hora do verão chegar, meu Deus do céu. E o armário ficou assim, olha só. Essa parte aqui é de roupa de baixo pra ficar em casa barra sair. Aquilo ali é parte íntima. Esse daqui é calça pra trabalhar, quase tudo preto, né? Como vocês podem perceber. Aí tem o meu perfume. E esse rolo aqui de tira pelo. Aí aqui a gente tem as roupas, as blusinhas de sair, ficar em casa. E aqui as blusinhas de... Ai, eu tenho que tirar isso daqui, vou botar no ali em cima. Isso daqui é pra ficar no cabideiro, porque ela é de manga longa. Tudo de manga longa fica no cabideiro. Isso daqui é aquilo que eu tô sonhando em usar em breve, né? Roupa de calor. Aqui temos roupa de ginástica e pijama. E aqui os sapatos. Eu nem acredito que eu vou dizer isso, mas a saga terminou e vou confessar pra vocês que eu tô me sentindo orgulhosa de ter feito isso. Eu nunca tinha feito, sabe, de ter, tipo, comprado móveis e realmente montar um quarto. Então, tô muito feliz. Vou mostrar o resultado pra vocês. Ai, só pra atualizar vocês, eu comecei a pintar aquele quadrinho e, gente, eu amo pintar, sério, pra mim é uma atividade muito terapêutica. E comprei mais duas plantinhas muito lindas, conheçam a Luciana e a Gal, que é uma planta brasileira. E é isso, gente, espero que vocês tenham gostado dessa, nem sei o nome, gente, acho que é a jornada, né, dessa jornada. E vejo vocês na próxima, que por aqui vou descansar. Beijo, beijo, tchau, tchau.